Passa, passa, passa. Cara, minha Kate bateu a cabeça. Minha Kate se trava em tudo, mano. Eu não me travo assim de Ace Ozari, não. Eu me travo assim de Kate. Eu fiz ele pensar que eu ia fazer a mesma coisa. Nossa, ele vai sugar o Santarel, fodeu. Esse fosse. Ah, meu DH, mano. Nossa, Santarel muito monster. Santarel muito monster, Santarel muito monster. Santarel save dele. Guinness não é de amiguinho. Ele perdeu? Onde ele foi, velho? Onde que o Vulto foi, mano? O Vulto tá lá no 9, mano. Play desse matou o Superman. Nossa, nem ferrando. Eu dei um stun reverso nele e a Ashe spawnou aqui. Tem camperela, né? Vou girar a pedra. Inacreditável que ela me deixou pegar esse voz. Mamei! Meu Deus! Deixa uma mania aqui. Nossa, pega o festival! Você é louco, sem condições. Eu vou ficar exposto. Tem muito que eu fazer aqui pra não revelar. Cara, eu não consigo revelar ele, mano. É isso. Foda-se. Ele agacha muito bem. Será que ele vai realmente rodar pra esse lado pra me dar o meio do mapa? Ainda bem que eu pensei rápido. Eu não consigo me zonar. I win.
Ah, Ghost Face, cara. Deve estar 9-9 já. Eu consigo aceitar um M1 aqui? Vou tentar. Ah, mas ele não tá se ajudando. Me bate. Obrigado. Nossa, mas ele tenta varar tudo mesmo. Meu Deus, esse cara! Cara, eu vou grindar a check. Eu acho que eu vi uma palette aqui. Nossa, nem precisa. Ele respeitou muito. Ele me perdeu. Tá, a gente pegou um Ghost Face de 100 horas. Mano, o que que tá acontecendo? O Gusta demorou muito pra salvar, entendi, não. Não. Cara, eu what the fuck, mano. Nossa, achei que eu ia tomar o Noedão, mano. Será que ele tem? Capotou o Corse. Meu Deus, cadê? Puta merda, me perdi forte, mano. Ele me perdeu mais forte ainda. Cara, eu sou o pior achador de portão em The Game da história, mano. Eu errei todos os buracos até achar o portão. Nossa, ainda bem que deu tudo certo ali no frigobar, mano. Deliverance activated. Ah, o Kraven achou. Nossa, ele caiu no Edge? Tô ligado que ele tá aí, mas não tem muito o que eu fazer. Não é melhor se arrastar portão? Aí a Kate cromada, velho. Faz isso! Mano, o Vin tem Deliverance, velho. Se ele pegar o Vin, sucesso. Eu posso ficar pro Vin pular. Tem headcheck? Não. Será que dá tempo do Vin pular, mano? Não, pular e vir portão. Ah. Deu! Deu! Mano, não tá em ninguém, mano. Que agonia, velho.